Glória a ti, ó Pai, Deus de Abraão, Isaque e Jacó. Você enviou seus servos, os profetas. Proclamarei sua palavra de amor fiel e chamar seu povo ao arrependimento. Às margens do rio Jordão, você ressuscitou João Batista, uma voz chorando no deserto, enviado para toda a região do Jordão, para preparar o caminho do Senhor, para anunciar a vinda de Cristo. Glória a ti, ó Cristo, Filho de Deus. Você veio às águas do Jordão, ser batizado pelas mãos de João. O Espírito desceu sobre você como uma pomba. Os céus se abriram acima de você, e a voz do Pai foi ouvida. Este é meu Filho, o favorito, do rio abençoado com sua presença. Você deixou de batizar não só com água, mas com o fogo e o Espírito Santo. Glória a ti, ó Espírito Santo, Senhor. Pelo seu poder a Igreja é batizada, descendo com Cristo na morte, e reemergir com Ele para uma nova vida. Pelo seu poder, somos libertos do pecado, para nos tornarmos filhos de Deus, o corpo glorioso de Cristo. Pelo seu poder, todo medo é conquistado, e o Evangelho do amor é pregado, em todos os cantos da terra, para a glória de Deus, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. A Ele toda honra neste ano jubilar, e em todos os séculos vindouros. Amém. S.U. Santidade João Paulo II.